mas a Clara, ela não está acostumada, ela nunca leu nada desse negócio, não. Nunca da Bíblia, da religião católica, ela nunca leu nada a respeito de Deus nem de nada. Se não tivesse nada a ver com o texto, ela não chegaria a receber o texto. Bom, isso é verdade. Bom, isso eu dela tem. O eu dela tem, mas o dela não tem costume de ler nada a respeito. Então, por isso que eu... Todos os efeitos, essas apostilas. A gente podia, por exemplo, em vez de mandar apostilar para a PPE 24, podia imprimir aí 100 mil exemplares. É. No fim do mês, sai 10, 20 cópias por dia. Quantas pessoas estão se abrindo a isso? Entende? Se a gente for analisar em termos de conscientização, não de percepção, que seria interesse humano, vamos dizer assim, para a coisa, que a verdade não escolhe pessoas. A verdade é. Agora, o interesse disso, dentro de padrões humanos, não nos compete a analisar. Certo? Então, o que eu notei é o seguinte: sempre a quantidade certa das coisas, elas atendem à necessidade do momento. O dia que tiver, por exemplo, nós tivermos um país 100 milhões de interessados nisso, vai ter um editor editando 100 milhões de exemplares disso. É a mesma questão, por exemplo, tem pessoas que criticam a falta de escolas no país. Vamos analisar politicamente. A falta de escolas no Brasil. Não há falta de escolas no Brasil. A falta de mentalidade interessada em escola. Eu não conheço ninguém com a mentalidade de querer estudar realmente que não conseguisse nem que fosse correspondência. Eu conheci gente que morava em sítio, fez um cursinho praticamente usando tudo que tinha de capacidade, com correspondência para consertar a rádio e ganhou dinheiro no fim do mundo, consertando a rádio caipira lá. Sabe? Então. É o interesse sincero. O interesse sincero, ele é Deus. Deus é o interesse sincero que aparece como, visivelmente falando, suprimento. Seja educação, saúde. Tá? O nosso trabalho é mostrar a essência universal que está aqui. Quando a pessoa entra dentro dela, ela passa a ser o ideal, que é nós observarmos esse mundo como uma sequência de filmes divertidos, e não escola da vida. Lembra aquela ilustração do Palácio dos Espelhos? Que a pessoa vai passando na frente do monte de espelho deformado lá, dá risada, vê um gordão, outro é magrinho. Até aquelas gordas que ficam na frente, olha como é que seria se eu fosse magrinha, né? Quer dizer, tá se confundindo com a aparência. Tá certo? Agora, o ser que está se divertindo com aquele parque de diversões, ele não tá tendo aqueles problemas das distorções, ele não sofre. Então, assim é no mundo. O mundo ele mostra esse mundo, é um espelho mesmo. Aqui nós temos uma sequência de imagens hipnóticas que, quando a gente estuda a verdade, elas não vão desaparecer de uma vez. Elas vão continuar aí. Só que elas vão passar a ser harmônicas quando a gente reconhece a harmonia. Sempre que está aparecendo algo desarmônico, nós estamos admitindo aquela desarmonia. Essa é a questão. Eu não conheci ninguém vivendo uma vida cheia de harmonia que estivesse só admitindo desarmonia na vida dele. Olha, aquele parente meu é alcoólatra. Só estudar isso aqui para ajudar a melhorar a vida dele. Está admitindo que existe esse problema na família. Não está ajudando ninguém. Não existe princípio espiritual envolvido. Tá? Qual que é o princípio espiritual? Está na Bíblia. Segue-me tu. Não vamos preocupar com os outros. Por que não vamos preocupar com os outros? Porque Deus constitui o ser dos outros também. Deus está conduzindo todo mundo aí. Sabe? Você não tem espírito de solidariedade, né? O outro está passando um sufoco danado lá e... O outro quem? É Deus que está lá. Certo? Então, aquele aparente problema, aquilo que eu estava dizendo de início. Deus está ali fazendo parecer a luz ali onde tem que ser. No área popular, nada acontece por acaso. Certo? Tem que separar esse nada acontece por acaso do tempo que passará assim. Né? É diferente completamente a pessoa estar com um problema, vamos voltar no caso do marido alcoólatra. Ah, ele casou com um marido alcoólatra, ele tinha que passar por isso então para evoluir. Esse é um procedimento que não é o que nós estamos falando aqui. Agora, fazer onde estava aquele marido alcoólatra,
desaparecer essa aparência e surgir a luz, é a nossa finalidade. Como? Reconhecendo a perfeição. Ah, mas eu reconheci hoje, no dia seguinte continuo bebendo. Não interessa. Percebe? Então, aí nós vamos deixar que nada aconteça por acaso ali. Por que está acontecendo aquela situação aparentemente ali fora? Eu não estou admitindo a existência dela, não estou preocupado se ela já sumiu com a minha conscientização, mas eu estou preocupado com a minha conscientização. Diferente. Então, eu não larguei a questão solta. Por isso que eu estou dizendo, não é deixa como está porque tinha que passar por isso. Essa é a deixa a coisa rolar. A outra, a coisa está rolando de forma inadequada, aparentemente falando, porém eu estou com as rédeas na mão. Certo? Então aquela tá um negócio, a dirigente tem que vir para cá, eu estou vendo que ela está para cá, quando eu puxo para cá, não significa que ela volta na mesma hora. Vai ter um jogo de engrenagem, um jogo de correr, seja o que for lá, até colocar a coisa, eu já estou na rédea na mão. Certo? Esses princípios, nós colocamos a rédea na mão. Pode durar uma semana, aparência, pode durar um segundo. Agora, nós sabemos que a aparência é inexistente. É isso que eu estou dizendo. Por que parece existir? É uma miragem, sabe? As pessoas estão passando aquela situação complicada, difícil? Não estão. Nenhuma delas estão passando. Quem duvidar, procure lembrar alguma situação difícil do passado, é lembrar hoje como piada. Lembra que a gente passou dificuldade lá e tinha que pegar trem, não sei o que mais, e não tinha dinheiro, tinha que pegar emprestado do vizinho. Hoje é visto como piada aquela lembrança dessa aparência. Por quê? Mas no momento que a pessoa está acreditando naquilo, era um drama. Agora, por que nós vamos deixar para ser drama futuramente, se já é agora? É? Aquela questão, né? Se daqui, analisando humanamente, daqui 30 anos, eu vou dar risada desse aparente problema de hoje, então eu já vou dar risada dele hoje. O que eu estou fazendo com isso? Aplicando o princípio cósmico, se ele fosse durar aparentemente uma semana, ele some antes disso. Ou seja, o que é nada se revela como tal antes do tempo normal das crenças. Certo? Então, quanto mais nitidamente nós aplicamos os princípios, mais rapidamente as imagens aparentes serão condizentes com o princípio que nós aplicamos. Tá certo? Estupidade, a gente começa a ver uma pessoa com perna, que eu falava aí. Porque uma pessoa como uma feitora, ela acaba de ter uma feitora. Né? É. Por isso que tem que saber. Só positivo. Né? Mas a gente só vê uma feitora através da mente carnal, né? É, exatamente. Só tirou a mente carnal, pronto. Não vi, mas exatamente. Também a gente ajuda. Aí é que está a ajuda, né? Contemplar o risco que ele é. Exatamente. Sim. Se ele tem intenção de ajudar, ela não serve mais para contemplar o Cristo no outro, você primeiro sentiu o Cristo, você levar o próprio Cristo. Aquela questão, por exemplo, de chegar ao bem no próximo, é uma maneira didática ou prática de se enxergar onde que Deus apareceu corretamente na crença. Ou seja, onde que refletiu a realidade sem distorção. É o caso, por exemplo, a gente, naquele espelho deformado, uma parte do espelho estiver boa e a outra só deformada. Né? Quando a imagem passou naquela parte do espelho deformada, só naquele ponto que parece deformação. Tá? Então esse bem do lado de cá é tão aparente como a ilusão do lado de lá. A imperfeição, os dois são imperfeições. Mas se eu ficar olhando no espelho só a parte de cá, não ajusta sozinha a outra lá. Mas se eu fizer isso com a mente, ajusta. Porque a mente é o espelho. Tá? Agora, é diferente de daquela aceitação comum. Ah, a pessoa está passando por aquilo, tem que passar por aquilo mesmo, paciência, né? Certo? Então é diferente o enfoque, né? Vou continuar aqui. Não é possível haver consciência de algo ausente ou não existente. Bom, isso aqui é uma frase profundíssima. Porque não é possível estarmos conscientes de algo inexistente. Então, isso aqui onde que facilita a meditação contemplativa? Se eu estou consciente que tem uma pessoa com um problema, significa que essa consciência não é minha. Certo? Então, já essas frases, num contorno, três páginas com três páginas, certo? Essa é justamente o que eu estou dizendo, os textos que... Quem não tiver, eu vou deixar aí para tirar a foto, você que vem sobrando.
porque isso aqui é uma coisa impressionante. É uma maneira de nós separarmos a miragem de onde nós estamos e vitalizar para ela, saber que não tem nada a ver conosco, tá? Em todos os aspectos. E não fica só na teoria, isso é ilusão e continuar sofrendo problema, né? Aquela que eu já falei aqui. Tá dor de cabeça? Toma, mas eu sei que era ilusório. Tá sentindo? Tô. Desvarado. Entendeu? Eu tô sentindo dor de cabeça sim, mas eu sei que é uma ilusão. E o outro, você tá sentindo dor de cabeça ou não? Então eu quero ficar que nem ele. Aí entra o grau de comparação. Então ele tá melhor do que eu. Ele não é místico, tá sentindo dor de cabeça. Eu sou místico, sei que é ilusão, eu tô sentindo a dor. Né? Então, lembra mais? Né? Então, o objetivo dessas frases aqui curtas são exatamente para a pessoa trabalhar na meditação contemplativa com o sentido total dela. Tá? Então está dizendo aqui, se não há a consciência de um problema, não pode existir nenhum problema. Então isso aqui está complementando o que eu falei antes. Então vamos supor que eu esteja com um problema e fosse querer aplicar um princípio. Então o que eu vou fazer baseado nisso aqui? A minha consciência não pode ter consciência de um problema. Tá? Outro ponto, se tem alguma consciência consciente de um problema, não é a minha. Já separei as coisas. Onde eu quero chegar com isso? Que a consciência que mostra um problema é o problema. E não sou eu. Tá? Então é a continuação. Se não há a consciência de um problema, não pode existir nenhum problema. Bom, então eu fecho os olhos para a meditação contemplativa. Estou percebendo que tem algum problema? Estou. Então essa consciência não é a minha. A minha consciência não tem esse problema. Vou ficar no silêncio reconhecendo a minha consciência que não admite problema nenhum no universo. Por quê? Porque a consciência é divina. O dia que tiver uma consciência divina preocupada com os problemas do mundo, eu já vi que Deus é esse, né? Né? Então, percebe que isso aqui é um auto-tratamento? Você vai aprofundando. Vai aprofundando, né? Para dar risada daquilo que a gente está envolvido. Em exemplo, assim, é como se a gente estivesse na superfície do oceano, fazendo assim, ó, nós vamos aprofundando para chegar na serenidade. Você olhar para cima e falar, pera um pouquinho, o que está agitando? É, sou eu? Hã? Olha para cima, não estou vendo agitação nenhuma. Aquilo está lá no exterior. Além de estar no exterior, não faz parte de mim. Tá? Não tem nada a ver comigo. Essa é a paz do Cristo. O curioso é que essa estado de paz que a pessoa sente dentro dela é universal, e os supostos sofredores do problema recebem a mesma paz que está dentro deles também, e a pessoa chama isso de cura. Então, quem estiver admitindo esse problema, pode usar esse sistema aqui, é um sistema de autotratamento. Tá? Se não há consciência de um problema, não pode existir nenhum problema. Portanto, para e como a consciência absoluta, constante e eterna que você é, a aparente imperfeição não pode sequer parecer ser real. Para a consciência absoluta, constante e eterna, quer dizer, a nossa consciência é constante e eterna, ela não tem um ponto que ela pega um problema, ou quando ela solta um problema, outra hora ela se cura. Esse vai e vem de problema não está acontecendo na nossa consciência. Nossa consciência divina está fora, é que nem se fosse as nuvens, né? Encobrindo, né? Não tem participação. O sol está brilhando. Aquelas nuvens estão aqui passando, ainda não é que a gente separou. Estamos fora. A nossa consciência não tem consciência dos problemas também. O que ela tem consciência? De si mesma. De que nós existimos. Então, isso aqui leva no seguinte ponto. A nossa consciência de ser, ela é autônoma ou independente da consciência de que nós existimos e temos algum problema.